A 259, ocorrência diferente. Três indivíduos suspeitos de tráfico de drogas foram parar na Delegacia de Polícia Civil em Governador Valadares. Miguel Braz está de volta, só que ao vivo para falar dessa ocorrência. Miguel, boa noite para você. Saulo, ótima noite de feriado para você e para todos que acompanham a gente por esta edição do MG Record. Olha só, dentre os três conduzidos à delegacia está um adolescente. De acordo com a PM rodoviária, o motorista, quando percebeu a viatura policial, reduziu a velocidade e tentou fazer o contorno. Porém, os policiais militares desconfiaram que pudesse haver algo errado. Então, o veículo foi abordado e dentro dele foi encontrado uma mochila com 8 barras de maconha, uma sacola com porções da mesma droga, uma embalagem com crack e ainda 3 aparelhos celulares foram apreendidos. E para a gente entender melhor sobre esta ocorrência, eu vou chamar o sargento da PM rodoviária, Salatiel Sampaio. Vamos acompanhar. Onde a nossa guarnição da Polícia Militar Rodoviária deparou com um veículo em atitude suspeita na BR-259, realizando manobras, indo na outra faixa de direção e retornando, o que levantou a suspeita da guarnição. Em ato contínuo, demos ordem de parada para o veículo e percebemos que no interior haviam 3 indivíduos que foram retirados do interior e procedida a busca pessoal, não sendo encontrado nada com esses. E em continuidade, ao iniciarmos a busca no interior do veículo, um dos ocupantes disse que dentro do veículo havia uma certa quantidade de droga. E a guarnição procedeu a busca no interior, sendo localizado uma mochila contendo diversas drogas, sendo 8 barras de maconha, pasta de cocaína, crack, e sendo apreendido junto com os 3 indivíduos e conduzidos até a presença da autoridade policial. Pois bem, Saulo, o boletim de ocorrência ainda traz a informação de que um dos suspeitos relatou que saiu do estado do Espírito Santo para buscar os entorpecentes aqui em Governador Valadares. Ele ainda relatou para a Polícia Militar que teria perdido o ônibus de viagem e achou carona com os outros 2 envolvidos, que curiosamente também são do estado do Espírito Santo. Portanto, a ocorrência foi finalizada na Delegacia Civil aqui da cidade. Saulo Bernardo.